coqueiro, coqueiro enquanto o canto tá. Quem te plantou coqueiro, coqueiro não dá no canteiro. Voltei, mas não plantei coqueiro, coqueiro enquanto o canto tá. Coqueiro dá, coqueiro dá, coqueiro dá. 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 Coqueiro, coqueiro dá. Coqueiro, coqueiro dá. Coqueiro, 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 coqueiro dá. Do Brasil. Na família, todo mundo chamava Lô, Lô, Lô. Alguns chamavam de Lu, né? Lô, Lu. Aí então ficou esse Lu, P de Prado e o B de Brasil, né? E encaixou o jeito de escrever loop, porque é com loops de computador. Na música mesmo eu comecei muito pequeno, tipo 6, 7 anos de idade, estudando um pouco de piano. Estudei ali uns 3, 4 anos. Depois nunca mais. Fui retomar, tipo, com 17 anos, aí já na percussão, né? Com instrumentos tradicionais, assim, de percussão. Mas logo depois, a minha irmã namorou com uma pessoa que era... Ele tinha um ferro velho. Então eu ia lá, comecei a pegar algumas coisas, tal. As balas de canhão já são dessa época. Aí eu fui pra França e dei uma mexida, assim, estudei um pouco lá de música eletroacústica, tudo. A volta, aí eu falei, não, peraí, vou assumir um trabalho meu. Chamei alguns amigos também que mexiam com coisas experimentais e tudo, e começamos a fazer um trabalho. Durou aí uns 5 anos, eu acho, por aí. Chamava-se Lenda. Grupo.
Depois do Lendas veio o Combine Dada, que foi também um trabalho bem forte, que aí essa parte da sucata foi ficando mais presente mesmo. Mas nas bandas ainda não era muito eletrônico o som, porque a gente não tinha o sequenciador. Tinha uma sonoridade, às vezes, eletrônica, pelas coisas que a gente punha ao vivo. Quando a banda acabou, eu estava sozinho, aí sim é que eu comprei esse primeiro, o meu primeiro teclado que sequenciava mesmo. É aí é que nasceu o Loop D. Eu acho assim, um ponto fundamental é que eu não construo o instrumento. Eu gosto assim de pegar uma coisa do jeito que ela tá. E aí, bom, como é que eu consigo tirar som disso aqui? A furadeira saiu de uma coisa assim, porque eu achei uma porta de carro e levei. E batia nela, batia com baqueta diferente, chutava e tal, nada. Aí, sei lá, me deu um tico, assim, vou experimentar uma furadeira. E realmente rolou legal, assim, deu pra trabalhar com notas, né, e tudo isso.